fazendo mais pra quem mais precisa, com participação popular. Cultura, água, luz, esporte e lazer, rede de esgoto e transporte escolar, agricultura familiar, saúde e educação. É a prefeitura de Gavião. É compromisso com o futuro, transparência fazendo bem. Governo, essa terra é nossa, Gavião agora tem. Construindo cidadania, escola e creche também, dignidade e alegria, Gavião agora tem. São João da Escola tem de tudo muito. Se beber, não dirija.